Vídeo de hoje, vou contar um pouquinho da história de seu Paulo, o coroa da lancha. Deixa o like para fortalecer, certo? E assim, é inspiração para vocês aí que acha que idade, né, é documento, que idade voga, né, na questão da pilotagem da moto. E seu Paulo, né, me impressionou. E tá aqui ele, ó, acompanha o canal, me procurou. Tá com a Honda Lead, ó. E anda de moto. Quantos anos, seu Paulo? Se apresente aí. Foi a primeira pergunta. 67. Comecei agora a andar de moto. Tô aprendendo aí com um rapaz que é bom instrutor. Tô cada dia mais seguro. Tô gostando. Tá muito bom. Vale a pena. Então, meu povo, seu Paulo inventou moto com essa idade aí. O que é que vocês me dizem? Deixa aí nos comentários. Vocês apoiam, vocês não apoiam? Eu quero saber a opinião de vocês. E eu vou deixar o coraçãozinho aí, viu? Deixa uma mensagem de apoio também aí, seu Paulo. E vem cá, seu Paulo. Assim, por que inventou moto, chefe? Na verdade, eu parei de dirigir carro. Tá muito estressante. E comprei a moto para andar perto de casa, para ir no mercado, para ir na lavanderia, fazer sua coisa perto, ir na praia. E estou aprendendo com você para poder ficar mais seguro nos meus trajetos, né? O objetivo foi esse, está valendo a pena. E aprender comigo não, já aprendeu, né? Sim. Hoje... Estou rodando já bastante. Hoje vocês vão ver aí, viu, coroa da lancha na pista. E vem cá, seu Paulo, o que é que seus familiares falam em relação a isso aí? Ficam assustados, preocupados, né? Meus filhos estão preocupados com isso. Mas estou dando segurança a eles, devagarzinho vão ficando mais seguros. O importante, né, que está realizando o seu sonho, a sua vontade, seu desejo. Porque também a vida é uma só. É isso aí. E também vem aquela questão, seu Paulo pegou o combo. A gente já vai sair daqui, seu Paulo, andar aí que o pessoal vai ver você na pista. Seu Paulo pegou o combo, né? E fez todo o treinamento, né? Desde visão, controle, frenagem, garupa me levou. Então foi um treino completo. E ele não tá saindo aqui da redondeza do bairro dele. Ele não tá pegando via, né? Com rolamento rápido. A gente fala rolamento rápido é via que exige mais velocidade. Então ele não pega esse tipo de via, até porque, seu Paulo, tem que ser sincero. O senhor não tem mais idade para tombar essa moto não, para sofrer acidente não, viu? É verdade, você me orientou sobre isso. Eu evito vias de muito tráfego, né? Paralela mesmo eu não vou. Eu rodo aqui perto. E acho que é mais tranquilo. E para quem não sabe, eu moro em Salvador, Bahia. Então, seu Paulo decidiu, né? E quem é que vai impedir, né? Não tem como ninguém pedir, seu Paulo, embora. E eu tô aqui para ajudar, né? Como já ajudei, ele já tá pronto. Hoje foi a última aula. E vocês vão ver aí ele no trânsito agora, viu? Vamos lá, vamos embora. Coisa boa aí para vocês, viu? E é sobre isso aqui, meu povo, ó. Seu Paulo, né? Depois de 67 anos, aprendeu a pilotar moto, viu? E estamos aqui, ó, no trânsito. Deixa os parabéns aí, seu Paulo, viu? Então você que se sente inferior, incapaz, aqui, ó, e aí? Quer mais motivação que isso aqui? Então você também consegue. Agora aquilo, né? Seu Paulo, né, com todo respeito, é um coroa aqui. Ele é ativo, entendeu? Seu Paulo é ativo. Ele malha, ele anda de bicicleta, ele conhece o trânsito, entendeu? Ele só fez aprender a andar de automático e ganhar mais habilidade com o combo. E também foi passada a orientação, como vocês viram atrás aí. Ele não vai sair dessa região aqui que, vamos dizer assim, que ele mora, né? Ele não vai para a via... rápida, ele só vai ficar pela aqui mesmo. E tá aí, né? Objetivo cumprido, com sucesso.
assim, de uma certa forma, seu Paulo aí, ó, superou um tabu, né? Uma barreira grande, porque com essa idade, estão trazendo para vocês, né, meus atendimentos domiciliar, particular. E um recado que eu quero dar para vocês, né? Imagine aí, seu Paulo, assim, não fazer pela opinião das pessoas. Tudo bem que tem o ato da responsabilidade, não vou mentir para vocês. Ele é 100% responsável pelos atos dele. Agora, se seu Paulo não realizasse, né, esse sonho dele, essa vontade, e aí, como é que ia ser? Porque, querendo ou não, meu povo, a vida é uma só. Não que a gente tem que viver de modo irresponsável, mas a vida é uma só. Então, seu Paulo não ia tomar iniciativa, não ia estar aqui, entendeu? Indo em uma padaria, em uma academia, né? Não ia estar fazendo a função dele aqui tudo perto, né? O deslocamento, na verdade, dele, entendeu? Pelo que as pessoas falaram, né? Eu não tô aqui dizendo que os familiares dele estão errados. Não tá errado, porque realmente moto é perigoso. Mas seu Paulo foi bem treinado, ele tem consciência, tem noção de trânsito. E só alegria agora aí, ó. Sucesso aí, seu Paulo, viu? Mais um na pista, mais um no trânsito. Beleza? E vamos pra orla. Tamo na orla aí, abri minha agenda. Acabei de falar, né, que eu moro em Salvador, Bahia. O meu Instagram vai estar passando aí embaixo. Eu tô postando de 3, né, no caso de 2 a 3 vídeos por semana. Caso o YouTube não notificar, visita o canal que tá tendo vídeo novo, viu? Olha que coisa boa, olha pra que independência. Olha pra isso. Então, assim, seu Paulo, de uma certa forma, eu pensei que ia ser uma aula um pouco mais difícil, né? Mas ele me surpreendeu porque ele pegou tudo rápido. Seu Paulo pegou tudo rápido, entendeu? Devido à idade dele. Então, seu Paulo me surpreendeu. Não vou mentir pra vocês. Mas lembrando que eu falei pra vocês, seu Paulo é uma pessoa ativa. Então não ache você que vai ser do mesmo jeito, vai ser da mesma forma, não. Isso vai de aluno ao mazão, velho. Obrigado, senhor, por mais um dia. Não ache que vai ser do mesmo jeito. Isso vai de aluno pra aluno. Já tem pessoas que têm a idade dele, né? E não conseguiram. Entendeu? Opa, que coisa. Olha que paisagem, que eu vou encerrar esse vídeo. Então é sobre isso, viu, galera? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Acompanhe o canal, tô sempre postando os atendimentos, as histórias, né, que é mais importante, de cada aluno que permitir eu gravar, lógico. A pessoa tem que permitir, aí pode gravar, pode, não pode também, tá tudo bem. E é sobre isso, viu? Colocando vocês no trânsito com o máximo de segurança possível. E eu vou ficando aqui com esse mazão, ó. Coisa boa. Por aqui. Tamo junto. Até o próximo vídeo do canal. Valeu. Fui. O treino foi essencial. Me deu muita segurança. Aprendi muitas coisas. Principalmente quando roda devagar. É mais difícil. E foi muito bom. Vale a pena o treino, recomendo. Principalmente no trânsito, viu? Trânsito é barra. Aí ele olha, ele para, ele tem equilíbrio. Aí, ó.